E o assunto agora é o custo da cesta básica. O Procon Aracaju realizou mais uma pesquisa comparativa de preços. Os dados servem de base para que o consumidor possa buscar o melhor valor dos produtos. A pesquisa foi realizada entre os dias 22 e 25 de agosto em oito estabelecimentos da capital. Ao todo foram pesquisados os preços de 50 itens nos segmentos alimentício, laticínios e frios. Horta e pomar, higiene pessoal e produtos de limpeza. De acordo com a tabela, no segmento de alimentos, o feijão carioca está entre os itens de maior valor da cesta, chegando a custar R$ 8,29, com o um menor valor de R$ 4,49.

A pesquisa apontou uma redução de 40 centavos no preço do litro do leite integral. Nos últimos meses, o produto e seus derivados têm pesado no bolso do consumidor. E a escalada no preço motivou uma operação do Procon de Aracaju, que terminou com um estabelecimento autuado. Chamou a atenção a redução no valor do leite é, integral, né? em comparação ao levantamento realizado no mês de julho, apresentou uma diminuição de 40 centavos. Ainda é um, um produto, né, um item que também tem chamado a atenção dos consumidores diante dessa, desse salto né, no preço em comparação aos últimos meses. Inclusive por parte do PROCON foi deflagrada uma operação para apurar se é, esse repasse ao consumidor final, esse aumento que chegou para o consumidor final, ele teve uma justificativa ou não. Foi identificado na análise desses processos administrativos que um determinado estabelecimento, antes de fazer a aquisição do estoque, já estava fazendo esse repasse né, no valor mais caro para o consumidor final. Essa prática é considerada abusiva e por isso que o estabelecimento foi responsabilizado. O consumidor que encontrar alguma irregularidade pode denunciar direto ao PROCON. É disponibilizado o saque através do telefone 151. Esse canal funciona das 8 às 13 horas, em todos os dias úteis. Também é possível que o consumidor faça a sua manifestação, apresente a sua manifestação através do endereço de e-mail procon.aracaju.se.gov.br E para procon acompanhar todas as ações do PROCON, todos os, o resultado das fiscalizações e também as divulgações das novas pesquisas, a gente divulga na página do nosso Instagram, que é o procom.aracaju